Sua máquina de lavar faz barulho, treme e parece que vai sair andando pela lavanderia? O Kit 4 Pés. Suporte anti-vibração chegou para resolver esse problema de vez. Feitos em silicone resistente, eles absorvem o impacto, reduzem o ruído e estabilizam a máquina, evitando aquelas vibrações indesejadas que incomodam toda a casa. Além disso, são universais e fáceis de instalar. Basta encaixar os pés niveladores e pronto. Sua máquina ganha estabilidade e silêncio imediato. Diga adeus ao barulho e proteja seu eletrodoméstico por muito mais tempo.